É incrível. É mesmo muito bom. Anda, João, anda a experimentar. Uma primeira vez. Então, doutor João, todo mundo estuda ou muito bom, muito bom. Muito fresco. A textura é muito boa. Ok. Vai ser meu aspecto. É ótimo. É ótimo? É ótimo, é ótimo. Olha o que é que achou do produto. Olha, eu gostei bastante, sinceramente. Quer mais? Pode ser. Não, é bom. Olha, é muito bom. Não, parabéns, a sério, é mesmo bom.